E você que nos acompanha pode fazer sua pergunta. Lembrando, gente, que você tem esse bloco e no próximo a gente já vai responder, tá bom? Então ligue para 61-3799-5863, 3799-5864 ou 3799-5867. Se você preferir, mande seu e-mail por tele@mds.gov.br. E nós voltamos a falar com a Secretária Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, Maia Tagage, e a diretora do Departamento de Apoio de Aquisição à Comercialização da Produção Familiar, Denise Raif Kress. Bom, uma coisa que eu acho extremamente importante, a gente explicou as mudanças, a gente explicou que isso realmente vai chegar ao maior número de produtores, aqueles que vivem realmente na faixa de miséria. Agora, por exemplo, eu sou um produtor, eu moro numa região distante, eu não tenho essa tecnologia, eu tenho a minha terrinha e quase não consigo sobreviver. Como é que eu posso falar ao Ministério, olha, eu estou aqui, eu quero participar? Tá, então, como a gente, só recuperando, né? É importante dizer, nós temos um conjunto de projetos que são apoiados pela Conab, né? Eles, nossa expectativa esse ano está expandindo esses projetos apoiados pela Conab. Então, a Conab apoia por meio de associações cooperativas, quer dizer, se o produtor, né? Ou se não tiver Conab, né? Via diretamente estados e municípios também. Se o produtor puder, né, tiver condições de procurar uma associação cooperativa próxima, né, isso facilita o trabalho, né, da compra, digamos, da aquisição, que ao invés de comprar individualmente, né, já compra daquela organização. Então, via Conab ou via estados e municípios. A gente tem convênios com cerca de 19 estados, né? E esses. Nesse primeiro momento, esses recursos para os estados que nós temos convênios aqui estarão sendo buscados novos municípios, né? Nós que estamos querendo expandir para novos municípios, quer dizer, então tudo vai depender se é um município onde esse produtor tá incluído, ele já opera o PA por meio de quais parcerias, né? Por meio da Conab do estado ou do município, ou se ele não está em nenhuma dessas condições, né? A ideia de procurar o município, né? A Secretaria, no geral, a Secretaria de Agricultura, ou a Secretaria de Assistência Social, né? Porque exatamente porque ele dialoga com as duas áreas da produção e também do destino, ele pode ter um conjunto de parceiros maiores. O Conselho, né, Municipal de Segurança Alimentar, como a gente tem falado, a importância deles em nos apoiar nessa divulgação, para que ele possa se inserir no programa, né? Esse ano a gente dificilmente a gente vai conseguir estar nos 5.565 municípios, tá? Mesmo essa expansão de recursos não nos dá condições para estar em todos os municípios, mas certamente a gente vai expandir nossa atuação em todos os estados que ele já está, e olhando para esse público prioritário nosso, quer dizer, se ele for, né, mais pobre, da extrema pobreza, daquele perfil, ou do perfil do PRONAF, né, que a gente chama do perfil do PRONAF B, do PRONAF A, que é mais em assentamento. Né? Ou A barra C, que a gente chama, nossa ideia de fato é trazer esse produtor. Então, para nós é prioridade. Então, para ele procurar um desses parceiros, ou diretamente o nosso e-mail também, que a gente possa estar passando essas orientações. Também nós queremos fazer o trabalho de ir, né, continuar esse trabalho de ir aos estados e municípios, fazendo a capacitação, a sensibilização e trazendo, né, esse público para o PA. Terminou o segundo bloco falando uma coisa que me chamou a atenção e eu queria dar uma retomadinha aqui. Você disse que em relação à captação desses alimentos, à captação dessas pessoas, mas que este é um ano político, então é necessário um certo cuidado. Então é importante a gente estar mostrando à população que existe essa transparência. Qual o cuidado que será tomado? O cuidado no selecionar as entidades, né? Nós temos, por exemplo, um cadastro do Censo da Assistência Social. Mesmo esse cadastro da rede socioassistencial também, ele pode não chegar em todos esses municípios que nós estamos falando. Nós temos nossos equipamentos de alimentação e nutrição, os bancos de alimentos, restaurantes populares, as cozinhas comunitárias, que também podem, né, ser um canal institucionalizado de destino dos alimentos. O que esse ano nós queremos, de fato, diminuir é destinar diretamente para a família, né? Porque aí o acompanhamento, o controle, ele é menor.
Então, o ideal é destinar para uma das associações, né, que, por exemplo, não tenham ainda recursos do governo federal ou do governo estadual, que tenham uma cozinha, que tenham um restaurante, que tenham condições de preparar o alimento, mas que precisa de um apoio, né, de custeio para melhorar essa refeição, essa alimentação que é dada para as pessoas, para as famílias atendidas por essas entidades. Então, tem um conjunto de critérios que precisam ser considerados na hora de destinar o alimento. Então, nesse sentido. Vamos supor que a pessoa lá na sua região, ela tem a comunidade delas, as pessoas se unem e ajudam. Por exemplo, fazem sopas, fazem refeições e oferecem. Essas pessoas também podem entrar em contato com vocês e conseguir esses alimentos? Também podem entrar em contato e conseguir os alimentos. Agora, o nosso contato é com o município. Né, com o município e com o Estado. Então, ela deve procurar o município. Isso. Nós, MDS, não recebemos as demandas diretas por destino dos alimentos. Quem nos passa, né, essa priorização, digamos assim, nós contamos, como eu falei, nós não temos uma estrutura descentralizada, nós contamos com essa parceria com estados e municípios. Denise, quando a gente fala em alimentos, a gente fala em qualidade, né? Como é que faz? Existe um controle para saber como é que é esses alimentos estão chegando à outra ponta? Sim, existe. Para entregar os alimentos, precisa ter a nota fiscal e a entidade que recebe dá um atesto na nota e também o termo de aceitabilidade, que é onde mostra a qualidade e a quantidade certa dos alimentos, né? Isso também vai ter um ateste do executor, que é um agente público, município, estado ou a Conab. Né? Então, realmente, o alimento que chega à mesa é um alimento de qualidade. Exatamente, isso é um termo de recebimento e aceitabilidade. E quando a gente fala em alimento, é claro, né? A gente está na geração do ecologicamente correto. Vai existir algum benefício? Por exemplo, a pessoa tem a sua terrinha ali, ela gostaria de produzir um produto sem agrotóxico. Existe algum benefício, algum incentivo, alguma coisa nesse sentido? Olha, a própria lei 2512 previu um incentivo que é um preço, né, que nós possamos adquirir os produtos por um preço até 30% maior. Esse é um incentivo, né? Um outro incentivo que nós queremos dar nessas metas, né, de estados e municípios, nós queremos colocar uma meta de produção orgânica e agroecológica, para estimular que venham também, além da agricultura familiar mais pobre, né, tenha outras duas metas que a gente acha importante colocar. Porque também nós estamos colocando os recursos federais, nós estamos dando apoio financeiro, então é importante que a gente possa também, digamos, exigir, né, entre aspas, resultados que nos interessem enquanto política nacional, né, enquanto órgão nacional. Então, enquanto política nacional, né, priorizar agricultores familiares mais pobres, priorizar, de fato, ter uma meta para a produção orgânica agroecológica. No nosso PPA, não é o PA, nosso PPA, do PA, no plano plurianual. O que é PPA? É o plano plurianual, 2012 e 2015, né, que a gente estabelece metas. Perfeito. Quais as metas que a gente quer atingir? A gente tem uma meta de atender pelo menos 25 mil agricultores de produção orgânica agroecológica com o PA. Então, nós queremos, dentro, né, do nosso conjunto de 400 mil agricultores, 450 mil, 25 mil. É pouco, ainda é, mas a gente quer que seja pelo menos isso, né? No mínimo isso que a gente possa estar expandindo. Então, uma meta para a compra da produção orgânica agroecológica e também uma meta para a produção de organizações femininas, né? Que no ano passado nós lançamos uma resolução de que os projetos possam priorizar compras de cooperativas de mulheres, né, associações de mulheres, e mesmo nos projetos que não são só de organizações femininas, que tenham uma proporção de mulheres ofertando, acho que até pelo menos 30% de mulheres no conjunto da organização, para que a gente possa estar priorizando. Então, pelo menos essas duas metas a gente acha importante que elas tenham uma interface com as nossas políticas nacionais, com as outras políticas que a gente tem no governo federal. Mas existe, então, federal, uma política específica para mulheres produtoras, para mulheres do campo? Exatamente. O ano passado foi, inclusive, anunciado na Marcha das Margaridas a Resolução 44 de 2011 do Grupo Gestor do PAA, que reserva 5% do orçamento anual para organizações formadas por mulheres. E aí essa prioridade se dá
na seleção das entidades que vão das organizações que vão fornecer alimentos. Eu gostaria de uma opinião das duas. Esse programa, o PAA, na opinião de vocês, ele conversa com os outros programas da presidenta Dilma Rousseff, que é em relação à eliminação da extrema miséria? O programa está pronto para isso? Acreditamos que sim. É um dos programas que mais chega, na nossa opinião, na agricultura, que chega na agricultura mais pobre. Não que ele chegue no volume suficiente, mas a gente sabe, né, por todas as avaliações que a gente tem, que ele consegue chegar. Em especial porque aí a gente não falou das modalidades, mas o programa tem várias modalidades. E uma delas, são elas? Essa compra com doação simultânea, que é o que a gente falou mais, que é esse que compra da agricultura familiar e destina diretamente para uma entidade assistencial, né? Então, ele não precisa passar... Por que que chama compra com doação simultânea? Não precisa passar pelo estoque público. Certo. Né? Não precisa ser adquirido para ser estocado, para daí ser destinado. Tem o compra direta, né, da agricultura familiar, que é basicamente executado pela Conab, que ele adquire, na verdade, produtos, um conjunto. Esse doação simultânea adquire 300 tipos diferentes de produtos. Tá? Alface, quiabo, abóbora, milho. Que é, né, aquilo tudo que chega na mesa isso. do brasileiro. Por isso que a gente acha que ele tem condições de chegar naquele produtor que você estava falando, naquele exemplo, do produtor que tem uma horta, né, que quer melhorar a sua renda, mas que não é ainda um produtor, por exemplo, né? Pode até se tornar ou não produtor de milho, né? Um produtor de feijão. Então, para o produtor que tem um volume maior de produção, seja de arroz, de milho, de feijão, de farinha, de mandioca, eles podem, a Conab compra diretamente para compor estoque, para ser destinado posteriormente para ações de distribuição de alimentos, como as cestas, né? Que nós temos hoje também uma ação orçamentária para isso. Para atender em situações especiais, situações de emergência, comunidade específica. Nós temos o compra para formação de estoques, que é operado basicamente com recursos do MDA, que ele antecipa recursos para organizações da agricultura familiar para estocarem os produtos, né? Então, produziu, estoca, você antecipa recursos para manter esses produtos em estoque, esperando, digamos, um período até um ano que esses preços sejam melhores. Ou ele pode vender essa produção com condição melhor e quitar o recurso para a Conab, ou ele pode vender diretamente para a Conab um ano depois, e aí ele quita seu estoque, né? Então, esse é o formação de estoque. Nós temos o PAA Leite, que é só leite, né? É leite pasteurizado, que opera no Nordeste, né? Hoje via convênios, que ele compra do produtor também. Ele apoia o beneficiamento, que tem que ser um leite pasteurizado, obviamente, e também destina para a agricultura familiar. Basicamente, são essas quatro modalidades. Ainda tem uma quinta que nós criamos agora, né, por meio dessa lei 12.502, chama compras institucionais. A ideia é de apoiar também estados e municípios, e mesmo outros órgãos da União, que tenham compra de alimentos, por exemplo, para universidades, para escolas, além do PNAE, né, da educação básica, da alimentação escolar, para presídios, eles possam também se beneficiar da lei para comprar da agricultura familiar, porque a lei, ela dá isenção da lei 8666. Né? Quando se trata de agricultor familiar, quando se trata de um limite, né, que você possa beneficiar realmente os pequenos, um limite individual, e que seja preço de mercado, a lei dispensa a licitação. É isso que a gente regra com essas modalidades. Então, recapitulando, quais as novidades aprovadas agora no final do ano? Então, recapitulando, há essa nova forma de execução via termo de adesão, que a gente já está fazendo esse trabalho de divulgação. Então, que é esse que estão indo aos estados. Exatamente. Isso. Essa é a primeira, na verdade, a gente já fez várias atividades, mas... Possivelmente, acho que hoje saiu publicada já a autorização para a gente receber as adesões, né, de estados e municípios. E o nosso sistema, depois a Denise pode falar do sistema que está em desenvolvimento, para poder receber essas adesões. Né? Então, já estamos na segunda etapa do que a lei permitiu, que é agora vamos receber as adesões de estados e municípios. A outra, de fato, a gente está organizando essas quatro modalidades e criando essa quinta, que é compra institucional. A gente também está regulamentando
a compra de sementes, né, para apoio à ação de agricultores familiares e ações de insegurança alimentar. Quer dizer, o PA, de fato, já comprava, agora a gente, sementes, até porque quando a gente fala compra de alimentos para destino, a gente também possa comprar, apoiar a compra de sementes crioulas, né, produzidas por essa agricultura familiar, para ações de segurança alimentar. Então, também traz essa novidade. E uma série de outras, né, pequenas coisas que acho que não vale a pena detalhar aqui, mas que estão já agora em fase final também de desenho por parte do decreto, que a gente tá finalizando o decreto para ser assinado pela presidenta Dilma. E os sistemas? O sistema. Então, para participar do programa, os executores, que são estados, municípios e consórcios públicos, devem enviar um e-mail solicitando que a gente crie um usuário e uma senha padrão, que depois ele vai alterar, para o cispa@mds.gov.br. Então, vamos lá de novo. Como é que é? É CISPA, Sistema PA. CISPA. S-I-S-P-A. PA. @mds. @mds.gov.br. .gov.br. Só recapitulando aqui, então é S de sapo, PA@mds.gov.br. S-I-S. CIS. S-I-S. Ponto PA. Sem o ponto. S-I-S-P-A, tudo junto. S-S. Ponto. Põe aí pra mim, gente, ó, vamos lá. S-I-S-P-A. @mds.gov.br. Acredita aí para mim, pessoal, ter acesso. Desculpa, pode continuar. Isso. Então, envia um e-mail com nome, cargo, CPF, solicitando que a gente crie um usuário e ele vai receber daí um usuário e uma senha. Depois, ele altera a senha para poder ter a senha particular para entrar. Inclusive se lembrar, né? Isso, porque senão fica difícil. E aí vai cadastrar informações sobre o prefeito, sobre o consórcio ou sobre o estado, o governador, enfim. E aí vai gerar um termo de adesão e envia para nós, para o MDS. E a partir desse momento está cadastrado. Exatamente. Maia, e qual que é a importante saber, qual a vantagem para o agricultor agora com essa nova operacionalização? Nossa expectativa é que a vantagem é que a gente vai atender mais agricultores. Né? Aqueles que estão sendo atendidos não vão, tá? Vão continuar. Então, isso é uma pergunta importante mesmo. Os convênios atuais, eles vão continuar até o período previsto de encerramento. Então, a gente tem vários convênios que, por exemplo, vencem em junho, vencem em outubro, vencem em novembro, vencem em dezembro. Eles vão continuar sendo atendidos da mesma forma, não haverá nenhuma mudança, tá? O que nós estamos fazendo? E mesmo os que estão sendo atendidos pela Conab, tá? Vão continuar sendo atendidos da mesma forma. O que nós queremos é atender novos produtores, né? Em novos municípios, em novas regiões, né? Para esses novos é que a gente vai contar com a parceria ou da Conab, ou dos estados, ou dos municípios, sempre com acompanhamento dos nossos conselhos. Então, eu sempre reforço o nosso papel dos nossos conselheiros, que são voluntários, né? A gente sabe dessa importância que eles têm para monitorar e acompanhar nossas políticas públicas. Mas, enfim, não muda, aqueles que estão entregando, vão continuar entregando, não tem nenhuma mudança. O que vai acontecer? Então, nós estamos expandindo para os novos e estamos executando dessa forma, via termo de adesão, né? A gente anuncia as metas e recursos. Não é pelo termo de adesão, é num segundo momento, né? A gente vai recolher, então, a demanda de estados e municípios por essa expansão. A gente vai avaliar, então, a disponibilidade de recursos, vai autorizar isso por meio de uma publicação de diário oficial. E, a partir daí, os estados e municípios vão poder fazer os cadastros desses produtores e das entidades. E, autorizando isso, como você mesmo falou, a gente vai poder estar registrando o recebimento desses produtos para que a gente possa fazer o pagamento direto na conta. O que vai acontecer com os que hoje estão sendo atendidos é que, quando esse convênio encerrar, aí sim... Eles vão fazer uma migração. Eles vão fazer uma migração para esse novo modelo. Mas, em princípio, a forma de operação ela é muito parecida. Tem vários estados que já operam dessa forma, via pagamento em conta. Tá? O que nós queremos, então, é que
daqui até o final, né, de vigência, né, dos convênios. A gente possa já o produtor ter o cartãozinho, né, do PAA, cartãozinho que é um cartão de saque ou de débito, como a gente falou, não é uma conta corrente, que ele possa, a partir dele, sacar um recurso. Muitos já têm, tá? Muitos já, não é que eles já têm, eles já recebem o pagamento em conta, mas a gente quer organizar isso em forma de um cartão, para que não precise que todos eles tenham uma conta corrente necessariamente, que ele possa utilizar aquele cartão para sacar quantas vezes ele quiser no ano. Tá certo? Então, não vai ter mudança hoje para quem está operando. Até a finalização do convênio, nós vamos fazer esse trabalho de migração. Tem uma questão da periodicidade do pagamento, que a gente está acertando, porque tem uma variedade muito grande, né? Tem estados e municípios que pagam, por exemplo, desde uma vez por semana até uma vez por mês, né? Então, agora, para os novos, não para os que estão sendo atendidos hoje, para os novos, a gente está propondo que comece pelo menos uma vez por mês, né? Porque a gente está ainda testando o sistema, né, e essa relação com o banco. Mas, em breve, a gente quer que isso diminua essa periodicidade para pelo menos quinzenal e a gente avaliar como pode melhorar de forma que o produtor entregue, ele fique menos tempo possível até esse pagamento, né, que será feito diretamente na conta. E vamos agora responder as perguntas formuladas por vocês. E eu não posso negar, foram um monte, então nós vamos aqui tentar responder pelo menos uma de cada um, e não se preocupem, porque o e-mail que não for respondido aqui, o que a gente não responder no ar, vai ser respondido para você através do e-mail, é um comprometimento do Ministério. Então vamos lá, olha, nós temos aqui Gilberto Ferrari, do estado de São Paulo, da Fundação ITESP, uma entidade de assistência técnica no que assiste aos assentamentos estaduais e quilombolas. Desculpa, você pode repetir? A pergunta dele é o seguinte, uma entidade de assistência técnica no que assiste aos... Mas a pergunta está abaixo. Perdão. As famílias, eles estão falando exatamente de quilombolas, né? Mas as famílias assentadas participantes no programa, bem como as entidades beneficiadas, que já foram protocoladas na Conab desde o final do ano passado, há previsão de liberação de projetos do PPA para 2012? Sim, há previsão. Nós estamos já, na prática, nós já liberamos uma parte dos recursos, mas estamos com algum problema operacional aí em termos de poder liberar o financeiro, mas nós estamos correndo para que esses recursos sejam, de fato, possam atender o mais rápido possível as entidades. Mas a gente já fez um aditivo ao acordo de cooperação com a Conab, e já estamos em discussão de novo aporte de recursos agora no primeiro semestre para agilizar o atendimento a esses projetos que foram protocolados no final do ano passado. Nós temos aqui uma pergunta da Marcelina Oliveira, do Marcelino Oliveira, perdão. Aliás, inclusive, deixa eu ver aqui, ó, Marcelino, ele mandou uma mensagem para vocês, eu gostaria de repassar, tá? Gostaria de parabenizar o governo e a secretaria pela iniciativa. A mudança do convênio para termo de adesão é um avanço muito importante e sugere que isso seja implantado e divulgado. Parabéns a vocês. E a pergunta dele, como também é a mesma da Clara Honorato, da Paraíba. Ela pergunta assim, como são definidos os preços pagos aos agricultores no programa? Segue o mesmo sistema do PNAE? Do PNAE, né? Quer que eu responda? O preço pago pelo PAA é definido em sistemática do PAA, né? Na verdade, foi até o inverso. O PNAE passou a adotar o mecanismo, mas agora, nesse momento, eles estão discutindo se, por conta, né, dos recursos, da forma de implantação que tem particularidades diferenciadas, né? Porque a compra do PNAE está em todos os 5.565 municípios, né? E é por município mesmo, diferentemente do PA, que engloba diferentes parcerias, é possível que eles estejam já discutindo formas de alterar um pouco essa forma de definição de preço. No caso, as definições do preço do PA são feitas pela Conab, tá? Esse processo, isso já desde a criação do programa, está sendo
permanentemente aperfeiçoado, né, no sentido de ter uma abrangência maior, de ter um conjunto de abrangência não só territorial, mas também de espaços, né, de regiões, e também de levantamentos mais atualizados, né, essa é uma discussão que a gente faz plenamente com a Conab, e também em relação a produtos. A gente sabe que tem vários casos, né, de executores, por exemplo, municípios e estados, nas quais o preço do mercado lá daquela região, daquele município, ele está longe, né, mais ou menos, do preço que está divulgado pela Conab. Então, a gente pede para que esses municípios façam uma nota técnica explicando por que da diferença e como eles se propõem a levantar os preços e pedir aí a anuência da Conab e a forma como hoje funciona. Então, ele é uma referência da Conab, é importante porque ela está em todo o Brasil, ela também pesquisa no mercado atacadista, né, nas CEASAs e também no mercado varejista. Então, é importante que a gente tenha esse parceiro na definição de preço para que não venha tudo para o Ministério, né? Que é uma empresa que tem esse papel exatamente de fazer. Mas a gente abre as exceções no caso de, por exemplo, não está atendendo, está já defasado, né? Ou não está o produto que eu quero vender, não está aqui na lista da Conab, como que eu faço? Então, faz esse ofício, né, para a Conab e para o MDE, com cópia para o MDS, para a gente poder avaliar isso o mais breve possível. Essa pergunta veio do Roberto dos Santos Pimentel, de També, na Bahia. Ele pergunta se todos os municípios devem fazer essa adesão e se pode ser online. Quer responder, Nilson? Todos os municípios podem fazer, eles podem fazer diretamente com o MDS ou podem fazer junto com o Estado. Que é o que a gente chama de modelo misto, Estado e município. E hoje é online, sim, mas a gente precisa ainda do papel. Então, tem que gerar o termo de adesão e mandar em papel para nós. Provavelmente, o ano que vem não precisará mais, mas hoje, nesse momento de transição, a gente ainda precisa em papel e online. Mas, de qualquer forma, ele é gerado no sistema, no CISPAA. É uma outra pergunta da Fátima Casante. É secretária de Agricultura do governo aqui no Distrito Federal. Ela mandou várias perguntas. Fátima, a primeira delas que eu vou te fazer, Maia, o pagamento será realizado somente a agricultores participantes ou será possível ser realizado também por meio das organizações de agricultores? É o caso que a gente falou, por exemplo, né, quando aqueles agricultores se reúnem para fazer essa venda. Tá, hoje, esse pagamento é possível ser feito, né, em especial, mais pela Conab, né, pelos convênios, da forma como foi feito, né, no passado, basicamente ele é feito diretamente por agricultores, mas há vários estados que já fazem pagamento via organizações. Agora, nós estamos nessa expansão, no termo de adesão, sim, é possível pagar via organizações, tanto, né, continuar o pagamento via organizações da Conab, quanto via termo de adesão. Mas toda essa sistemática, ela vai ser publicada no decreto. Tá? Nós precisamos dessa autorização do legislativo, né, quer dizer, do decreto, do executivo, da presidenta, né, que regulamenta a Lei 12.512. E isso nós estamos nessa fase final de publicação, mas está previsto, sim, esse pagamento. E uma outra pergunta dela, que eu acho que ela responde a muitos brasileiros, né? Quando não há aquele produto na região, pode ser comprado em outro município ou é possível doar esses alimentos a outras unidades da federação? Sim. É possível, tá? Hoje já é assim, né? A gente tem, por exemplo, casos de municípios da Grande São Paulo, por exemplo, ou de grandes municípios que não têm nem onde produzir e que precisam desses alimentos, seja para os equipamentos, seja para as entidades socioassistenciais, né? E também doar os alimentos nessas situações específicas. Por quê? No caso do termo de adesão, nossa ideia é, de fato, aproximar a produção de consumo. Então, em primeira instância, nós vamos estar recebendo esses cadastros no ambiente municipal ou estadual. Né? O que nós queremos evoluir, isso a gente conta muito com a parceria dos estados e municípios e também da sociedade civil,
é que a gente possa executar por meio de consórcios intermunicipais. Tá? Essa é uma grande novidade. Tá? Desculpa, Adriana, também tem essa novidade na lei. A lei também autoriza consórcios intermunicipais a executar o programa. Hoje a gente não tem nenhum, tá? Porque hoje a gente faz convênio com o Estado ou com o município ou termo de cooperação com a CONAB. Esse ano ainda, se a gente conseguir, né, fazer essa regulamentação da participação de consórcios intermunicipais, porque ele pega, né, conjunto maior de municípios, a ideia é que a gente possa fazer esse trabalho de articular a produção de forma regional, a produção e destino de forma regional, que fique mais claro, né, para a sociedade nessa linha da transparência, de onde vem a produção e para onde ela está indo. Tem uma pergunta, olha, até vou ler aqui, olha, estamos assistindo a teleconferência aqui no Departamento de Políticas Rurais de Formiga, em Minas Gerais. Obrigada, Minas Gerais, aí, por estar participando dessa teleconferência conosco. E eles fazem duas perguntas, Maia, uma direcionada diretamente a você, em relação ao termo de adesão referido pela Maia, substitui os convênios e os editais? Como acessar? Posso? Ele, olha só, então recapitulando, né? É importante dizer. Os termos de adesão substitui sim os convênios, mas não elimina os convênios atuais, tá? Então, só reforçando, os convênios atuais continuam até o seu encerramento. Nossa expectativa é, conseguindo fazer essa expansão, a gente está falando em torno de 1,3 bi, né, que a Denise falou, a gente está falando em torno de 300 milhões, né, em torno de 20% dos recursos. A gente esse ano já vai testar esse termo de adesão, falando da expansão para novos municípios, tá? Os convênios continuam até o seu encerramento. E nesse período, a gente vai fazer um trabalho de capacitação de estados e municípios que operam a atual forma de execução do PAA para poder se capacitarem para migrar para esse novo termo de adesão, tá certo? Então, eles substituem, mas vai ter um período de transição. Então, nos novos municípios, esse ano, nossa expectativa é que sejam todos via termo de adesão. Nós não queremos fazer novos convênios esse ano. É a nossa decisão de não ampliar, não porque nós não queremos, é porque a gente acha que esse termo de adesão, que a lei permite, ele é mais ágil, mais fácil de lidar para o executor e para o produtor, né? Então, é sempre importante reforçar. Nós podemos continuar com o mecanismo de edital, sim, mesmo para o termo de adesão, a gente pode fazer termo de adesão. Mas, em princípio, nós estamos fazendo diálogo direto com todos, quer dizer, na verdade, de fato, ele está aberto para todos aderirem, aderir com responsabilidades, né, digamos, de cada ente, e também para definir o modelo. A gente falou modelo municipal puro. É bem provável que os convênios com municípios, como é o caso de Formiga, eles migrem para um modelo puro, né, município com MDS. Ou pode também ter um apoio do Estado, como a gente está fazendo também um trabalho junto a todos os estados que têm um convênio. Mas é isso, quem vai definir é na hora que a gente receber esse sistema de adesão. Quando a gente receber as propostas e as metas de cada um, e a gente tem que olhar a nossa disponibilidade orçamentária de atendimento a cada ano. Não sei se ficou claro. Para mim ficou bastante claro, né? Então ninguém precisa se preocupar, não precisa sair correndo, não. A coisa vai ser feita gradativa, essa mudança vai ser tranquila. Ainda uma pergunta vinda da cidade de Formiga, em Minas Gerais, ela pergunta assim: olha, o PAA prevê que seja dada uma prioridade à produção agroecológica, sempre que possível, mas essa oferta continua baixa na maior parte do país. Existem estratégias para dar assistência a produtores familiares de forma a aumentar a oferta de produtos agroecológicos e orgânicos com base nesse programa? Quer que eu responda? Bom, o governo federal agora está elaborando uma política nacional de agricultura, agroecologia e agricultura orgânica, tá? Na verdade, vários ministérios, né? Aí, olhando para assistência técnica, é uma responsabilidade do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Eles têm prioridade para essa produção, assistência técnica para essa produção, mas a gente também precisa formar técnicos, né? Formar profissionais que possam orientar esses técnicos, Qualificados, né? qualificar essa oferta de assistência técnica para o produtor. Então, tem um conjunto de desafios para ampliar essa produção orgânica agroecológica que estão bastante claras para o governo
E então, MDA, MMA, Ministério do Meio Ambiente, Ministério da Agricultura, Ministério do Desenvolvimento Social e mais um conjunto de órgãos, né, juntando aí Embrapa, Anvisa, Ministério da Ciência e Tecnologia, MEC, né, Ministério da Educação, por conta dessa parte da formação, estão finalizando, digamos assim, o desenho dessa política que vai dar um suporte, sim, para essa expansão do PA. Uma outra pergunta que ela diz assim, também vindo de Formiga, o valor por família era de R$ 4.500. Pela redação da Lei 12.512, o valor foi abaixado para R$ 2.400. Você quer? Pode esclarecer. Não, eu acho que ela está se referindo ao valor do fomento que é citado no, na lei. O valor do fomento, sim, é R$ 2.400. O valor por família no PA continua sendo R$ 4.500. Do doação simultânea. É. Né? Isso, doação simultânea continua R$ 4.500. Agora, é importante também fazer esse esclarecimento. Né? Nós, de fato, estamos mantendo os limites, porque nós estamos olhando que tem um conjunto de 1 milhão de agricultores familiares com declaração de aptidão para o NAF, da extrema pobreza, com renda abaixo de 70, que não estão sendo atendidos pelo PA. Então, se a gente amplia o limite do doação simultânea, que é o que consegue chegar nesse agricultor familiar, a gente vai estar beneficiando mais com os mesmos agricultores. Então, como nós estamos querendo expandir a base, né, com mais agricultores, olhando para a meta do Brasil Sem Miséria da presidenta e articulando aí o conjunto de instrumentos, políticas do governo federal, como assistência técnica do MDA, o fomento, que é o apoio, que aí não é que não é crédito, é um apoio a fundo perdido para a família estruturar um projeto de produção, aí seja de pequenos animais, seja de milho mesmo, de feijão, né, para que ele possa se inserir produtivamente e poder aí ter excedentes para fornecer para o PA. É olhando para esse público, a gente tem ainda a condição de atender muito mais agricultores. Quando a gente só vai conseguir fazer isso se a gente mantiver esse limite de 4.500, esse é um diálogo que a gente tem feito bastante no Congresso, junto às organizações da agricultura familiar. E a gente sabe que também tem uma diferença grande entre Sul e Norte e Nordeste, né? O Sul, a agricultura familiar é mais estruturada, a gente sabe que tem condições de expandir o limite, mas não é a realidade da área que a gente quer expandir mais o PA, que é Norte e Nordeste, que a gente, não chega nem nos R$ 4.000. Em termos de limite por agricultor. Os demais limites continuam, compra direta com 8 mil por ano, o formação de estoque com 8 mil por ano e o leite com 4 mil por semestre. Maia, eu acho que só vai dar para a gente fazer mais uma pergunta, mas eu volto a dizer para você, as suas perguntas serão respondidas pelo MDS. Eu vou aproveitar aqui, olha, essa pergunta, ela vem de Formiga. A gente podia falar do Maranhão, né? Do Maranhão. A gente não tinha falado do Maranhão. Qual é a do Maranhão mesmo? A primeira e a última. Tem uma primeira e uma última do Maranhão, desculpa. Vamos lá, do Maranhão. Achei, Maranhão. Como está sendo articulada a implantação no programa no estado do Maranhão e se o PAA corre risco de se tornar uma política assistencialista? Tá. Aí, juntando com a última, que também está falando do PAA Leite, né, do Maranhão. Exatamente, desculpa. É que eu tinha separado. Legal. Ah, tá. Então, vamos lá. Bom, a gente está fazendo pactuações estado a estado. Nós já fomos no Maranhão, né, a gente já tem feito essa articulação. E nessa ida aos estados, a gente também está buscando a participação dos conselhos, né, importante, muito importante isso, dos conselhos estaduais e municipais, desde que possível, das organizações da agricultura familiar presentes no estado, para fazer essa pactuação em termos da demanda por novos municípios, novos agricultores, né, qual seria a meta possível e a condição para já aderir nesse programa. Nós fizemos já essa pactuação, tem uma expectativa aí de expansão, né, mesmo porque o convênio do PAA doação simultânea ele foi encerrado, né, em pactuação com o Estado e o município, e nós já tínhamos esse compromisso de retomar, assim que possível, o PAA nesse novo modelo. Então, está todo mundo bem mobilizado para a gente fazer esse trabalho de expansão, se eu não me engano, em torno de 30 municípios no primeiro momento. Mas depois a gente pode passar mais detalhes. Em relação ao PAA Leite, os convênios PAA Leite também vão continuar até o seu, né, até a sua finalização. A gente já, todos eles encerravam agora em fevereiro, né, nós aditivamos todos eles
até o final do ano. Então, nós temos esse período do ano para fazer essa transição em relação ao novo modelo. Certamente, ele também vai ser operado por meio de termo de adesão. Por quê? Nós achamos que é uma forma mais fácil de lidar, né, com os nossos parceiros, e também uma forma de unificar a relação que todos eles têm de execução, né? Facilitar, unificar, desburocratizar. A gente sabe que alguns estados já pagam em conta, outros não. Então, a gente precisa caminhar para isso mais rapidamente e também trabalhar a questão do destino, né, que a gente tinha falado, de forma a identificar, de fato, as famílias, né, e entidades que estão recebendo diariamente esse leite. Bom, eu quero agradecer a presença das duas. Foi um prazer, e pela quantidade de perguntas que nós tivemos, realmente o Ministério conseguiu levar um tema importante, sanar todas as dúvidas de todas as pessoas que trabalham efetivamente com isso, e principalmente as pessoas que estão passando pelo canal, começam a assistir e se interessam pela teleconferência. Obrigada, gente, foi um prazer estar com vocês, tudo de bom, e espero em breve poder receber vocês novamente. Obrigada, nós que agradecemos, foi um prazer. Obrigada, um bom dia. E se a sua pergunta não foi respondida, não se preocupe, será em breve, é só enviar um e-mail para tele@mds.gov.br. E aproveita, né, o Ministério vai responder as suas perguntas, e você também pode manter sempre esse contato, como a Maia nos disse no início da pergunta. E o nosso programa está chegando ao fim, o MDS agradece a sua participação e a sua audiência. É sempre muito bom estar com você. Continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.